você sabe que quem manda no RJ1 é você. É você que acompanha o RJ1. A sua participação é um termômetro pra gente. E olha essa mensagem que eu recebi na rede social do Arthur Salles, de Macaé, na tela cheia. Ana, começa o RJ1 ao som de Raça Negra. Bom, como o desejo do nosso telespectador é uma ordem, e o RJ então começa no clima do sextou. Pode rodar, Dudu. Didi. Tá aí o pedido do nosso telespectador. Começamos então, são 11h45.